Câmeras de segurança de um prédio de Praia Grande, na Baixada Santista, flagraram ladrões furtando um jet ski de uma garagem. Os bandidos chegaram de carro e eles entraram e saíram do edifício como se conhecessem o local. As imagens mostram o momento em que o carro preto se aproxima do portão e, sem dificuldades, entra no prédio no bairro Tupi. Os ladrões parecem já conhecer a garagem e vão direto ao local onde está o jet ski. 2 deles descem do carro, um de boné e outro de agasalho com capuz. Eles engatam o jet ski no veículo. Numa das curvas da garagem, não conseguem fazer a manobra. Os mesmos 2 descem para colocar o jet ski na posição certa e tranquilamente saem do prédio sem serem questionados por ninguém. O dono da embarcação não quis gravar entrevista. A esposa dele quis falar, mas sem ser identificada. O roubo foi às 3 da manhã, mas o casal só se deu conta que o jet não estava mais na garagem à tarde. Faz 2 meses que nós compramos. Colocamos na água 2 vezes. Era a segunda vez que a gente tinha usado. Ela não se conforma com a facilidade com que os bandidos levaram jet ski. A imagem mostra nitidamente a facilidade com que ele abre o portão, que ele já sabe o local onde já se encontra o jet ski, com uma facilidade muito grande. Ele já sabia o que estava fazendo. Segundo o relato do porteiro, um veículo com as mesmas características do dele, igual modelo, teria rebocado a carreta e subtraído, levado embora, e o porteiro achou que seria a vítima que estaria rebocando, não percebeu que estavam subtraindo o jet.